Galera, tava dando uma olhada aqui no ranking dos 10 supercomputadores mais rápidos do mundo de 2019 e dentre os 10, 6 utilizam processadores Xeon, inclusive computadores da NASA. Segue no vídeo. Salve galera, Vini Boy na área. No vídeo de hoje, começando com a série Curiosidades Xeon, e vou trazer algumas curiosidades aí do mundo de tecnologia, galera. A primeira delas, que eu também estava bem curioso, era para saber como funciona ou como é uma configuração de um PC da NASA. A gente utiliza, né, brinca o modo de falar quando um colega nosso compra um PC muito potente, a gente fala: caraca, PC da NASA. Então fui atrás para saber de mais informações. Pelo Google, achei o canal, né, esse canal, ó. Achei a página Mundo Conectado e o último PC que a NASA fez foi o Ancon, né, em 2019. É o novo supercomputador da NASA. Ele vai ajudar na missão Artemis, que vai ter mais de 1.500 cientistas, galera, fazendo os cálculos, né, juntamente com o computador ali, com o Ancon, os cálculos necessários para poder levar o homem para a Lua, né, referente ao novo foguete que eles têm lá, fazer esses cálculos. Algo que eu achei interessante é isso aqui, galera. Esse computador possui 46.080 núcleos. Tá? E ele utiliza processadores Xeon. Eu fui procurar mais referente a ele. Esse aqui é o computador, galera. Se você acha que seu gabinete é grande, isso aqui é um PC da NASA. Tem maiores, viu? Esse aqui ainda é pequeno. Esse aqui, pelo que eu vi, ele fica em 27º do ranking mundial de computadores mais potentes do mundo. Ele tem 46 mil núcleos e ele utiliza um processador Intel Xeon Gold, galera. As configurações dele serão essas aqui, as especificações. Um servidor de processador 14 nanômetros de 2019, tá? Um processador novo. Ele tem 20 núcleos, 40 threads e a frequência base é 2.50 e vai até 3.90. E assim, galera, mostrar para vocês. Ele tem 1.152 nódulos e cada nódulo desse tem dois processadores Xeon. Se você fizer o cálculo, dois processadores Xeon, cada processador tem 20 núcleos, você faz 40 vezes 152, isso dá exatamente 46.080 núcleos de processamento. E aqui tem uma simulação feita, galera, pelo um vídeo, né, uma dinâmica, uma simulação dinâmica de fluidos, né, os fluidos de ar passando em um drone que eles têm. Então é feita toda a configuração, eles fizeram a inversão das hélices, as da frente colocaram para baixo, as de trás deixaram para cima. Geralmente você vê ou as hélices para baixo ou as hélices para cima, né? Então geralmente eu vejo as hélices para cima, dificilmente eu vejo para baixo. Então eles inverteram as hélices, deixaram dessa forma e vocês podem ver que esse fluido de ar que passa aqui, galera, isso que é o fluido, né? Simulação de fluido. Dessa forma invertido, eles viram que dar um melhor desempenho, além de economizar energia no drone, dá um melhor desempenho, galera. Então cada fluido desse aqui de ar que é passado é feito toda a simulação com o peso do drone, as forças que a hélice vai ter para rodar ali e realmente o ar passando para saber como que vai ter um desempenho, né, na simulação e quando for fazer a construção do drone ou fazer tirar o projeto do papel, colocar ali ele para construir, realmente dá certo e sair igual à simulação. Então realmente precisa de computadores bem potentes para fazer todos esses cálculos. Tá? E como eu falei, esse aqui é o computador, tem maiores, galera, tem bem maiores, tá? Esse é o rank de 2019, o rank vai atualizar agora em novembro para vir em 2020. Os dois primeiros computadores, né, o Summit e o Sierra, são da NASA, tá? Eles utilizam processadores IBM, vocês já estão vendo aqui cores, galera, é isso mesmo, 2 milhões e 400 mil núcleos. Aí você vai vendo, então aqui de 10 milhões de núcleos, que é um processador que Sunway, tá, um processador chinês Sunway. Os dois primeiros são IBM, tá? Então já deixa três separado. E o último, que é também um computador da NASA, também utiliza IBM. O restante, galera, os outros seis com supercomputadores do top 10 de 2019 são processadores Xeon, tá? E alguns desses processadores são da NASA também. Esse Fronteiro, Trinity são da NASA. E vocês podem ver, ó, usa um E5-2692 V2, tem 4 bilhões de núcleos. Esse aqui, ó, Intel Xeon Platinum, 448 mil núcleos. Outro utiliza um Xeon da plataforma X99, um Xeon V3, o E5-2690 V3.
Outro também, ó, o Trinity, essa aqui é da NASA, utiliza o i5-2698V3, que eu passei no vídeo lá dos processadores mais fortes de cada plataforma. Outro utiliza Xeon Gold, o outro utiliza Xeon Platinum e, por último aqui. Então, galera, do top 10 supercomputadores mais potentes do mundo, dentre os 10 primeiros, 6 utilizam processadores Xeon. Esse aqui é um ranking atualizado de 2019, tá? Em 2020, e agora em novembro, quando atualizar o ranking, isso aqui vai mudar, galera. Porque eu vou mostrar para vocês. Existe um computador do Japão chamado Fugaku, que ele, em questão de fator ali de potência, ele faz 2,8 vezes mais rápido que o Summit, tá? Ele vai utilizar um processador da Fujitsu. Acho que deve ser assim que fala, né? Computador chinês. Então, assim, em novembro agora vai atualizar e esse computador Fugaku vai ser considerado o computador mais rápido do mundo. Esse aqui, só para mostrar para vocês, é o Summit, galera. Summit, que utiliza o processador da IBM, que é o atual mais potente supercomputador que temos. E vocês podem ver que é tipo uma sala, galera, que ele é gigantesco, gigantesco. Ó, tudo isso aqui é o Summit, galera. Daqui, todos esses daqui são Summit, tá? Então é gigante, é bem diferente, é de se assustar. Ó, vocês podem ver o tamanho do corredor. Tudo isso aqui é de computador, galera. Tudo isso aqui é processador, computador com memória e tudo. Realmente é um sistema gigantesco. Eu achei muito da hora eles deixarem todo personalizado aqui fora. Achei bem bacana, escrito Summit. E mostrar para vocês, esse aqui é um processador da IBM, né? O Power Nova, esse aqui é o modelo Talos, o que a NASA usa é diferente. Mas o formato é o mesmo, vocês podem ver, lá dentro vai ter várias dessas placas aqui com vários processadores da IBM. Esse daqui seria um Sunway, eu não consegui achar mais informações, mas vocês podem ver aqui que são 260 núcleos por CPU, né, por processador. É bem potente também, que é o que está em terceiro lugar no mundo. E esse aqui é uma das placas de vídeo que são utilizadas nesses computadores, galera. Vocês podem ver que o preço, ele tem 32 GB de memória. Se você pesquisar no YouTube, você vai ver alguns vídeos de Fortnite, alguns outros jogos, até CSGO, rodando, né, algumas pessoas com umas placas RTX Quadro, ou alguns modelos Quadro, né, com 16, 24 GB de memória, igual essa aqui, ó, a NVIDIA RTX Titan. Você consegue ver alguns vídeos, eu vi alguns, e tem gente rodando Fortnite com 2.7000 de FPS, galera, com tudo no ultra, é bem engraçado. Mas igual eu falei, essas placas aqui não são feitas para isso, né? São para outro tipo de utilização, tanto que pelo preço, mas provavelmente alguns modelos mais antigos, ou a pessoa tem, trabalha com isso, fez um teste, não sei. Mas são placas bem potentes, galera, vocês podem ver pelo preço, né? Aqui, no caso, tudo vai dar 84 mil. Não sei se vocês lembram do último vídeo que eu fiz de processadores Xeon mais potentes de cada plataforma. Tem processador aí que custa 200 mil reais. Então, não é que a placa mais potente também não vai custar caro, né? Mas, galera, esse seria o vídeo, né? Tirando as dúvidas, eu nem sabia que existiam... Sabia que existiam outros processadores, mas não sabia como que funcionava, onde que era, né? Que a gente fica muito focado em NVIDIA e AMD. Mas tem também a IBM e esse Sunway, que é um processador diferente. Eu creio que existe mais outros modelos, né? Se a gente pesquisar e mundo afora. Mas espero que vocês tenham curtido, tá, galera? Ter tirado essas dúvidas, essa curiosidade, beleza? Dúvidas, críticas ou sugestões, deixe seus comentários, curte e compartilha. Tamo junto!